deixa eu botar o celular mais assim pra ela poder ver melhor. Ela sabe fazer bem a abertura, gente. Eu não sei. Olha só como é que eu faço. Tenta fazer a primeira ponte. Eu não consigo fazer a ponte. Agora eu não tenho braço, gente. Agora eu fazendo a abertura. Isso assim.